Será que o cantor Gustavo Lima investiu 275 milhões em uma fazenda? Você irá entender um pouco sobre este caso neste vídeo. Mas antes, se você gosta de assuntos da agropecuária e de ficar por dentro dos acontecimentos do setor na atualidade, já se inscreva no canal, acione o sininho de notificações e deixe o seu like para nos dar uma força. Recentemente, o cantor sertanejo Gustavo Lima teve o valor da sua fortuna milionária vazado. E, embora tenha hoje o maior cachê da música sertaneja e uma lista de bens que deixam qualquer um de queixo caído, o cantor também é grande investidor no setor agropecuário. Gustavo Lima terminou o ano de 2021 como o maior cantor sertanejo do Brasil. Ele não para, lotando arenas com seus shows, elevando o valor de seus cachês a milhões e fazendo sucesso no ramo dos negócios com seu frigorífico. O embaixador teve o valor da sua fortuna milionária divulgado e deixou muita gente chocada. Para você ter uma ideia, Gustavo Lima já é dono da fazenda Recanto Feliz, uma das maiores propriedades de Goiás, além da fazenda Balada, em João Pinheiro, Minas Gerais, com cerca de 3 mil hectares de terras, criação de gado importado, cavalos de raça e plantação de alimentos. Segundo o levantamento feito pelo jornal Extra, Gustavo Lima tem uma lista de bens que ultrapassam o valor de 276 milhões de reais, que são constituídos por jatinhos, carros de luxo, iates, suas mansões e fazendas, além de muito mais. A fazenda do cantor sertanejo, localizada em Goiânia, é onde fica sua mansão faraônica, um dos seus maiores e mais lucrativos investimentos. O cantor sertanejo mais rico da atualidade, Gustavo Lima, está investindo em novos negócios e uma fazenda gigante de 275 milhões chama a atenção. Gustavo Lima anunciou recentemente que compraria uma fazenda no estado de Mato Grosso, avaliada em 275 milhões de reais. O sertanejo deve investir em gado e em soja, além de outras culturas. Investimentos que devem multiplicar sua fortuna nos próximos anos. A compra da fazenda vem de uma história que começou ainda em outubro de 2020, onde o cantor foi homenageado durante a live O Embaixador no Agronegócio. Na ocasião, Gustavo Lima recebeu 1,5 milhão de reais pelo show e uma honraria. Um dos maiores produtores de grãos do país, Dirceu Rossato, entregou para o cantor o título de Embaixador do Agronegócio Brasileiro, uma referência do título em que o cantor recebeu como o embaixador da festa de Peão de Barretos, por 2 anos consecutivos. Dirceu Rossato, entregando a Gustavo Lima, conferimos ao maior artista do Brasil o título de embaixador do agronegócio brasileiro. Ficamos felizes e irá nos representar toda a classe batalhadora que alimenta o mundo. O agro não para. Dirceu Rossato entregando ao lado de Gustavo Lima para entregar ao nosso embaixador, embaixador da música Obrigado. e agora embaixador do agronegócio. Dirceu. Eu não sei nem o que falar, porque eu acho que depois disso aqui, ô Cuiabano, eu vou ter que vir cá morar numa fazenda ou comprar uma fazenda aqui no Mato Grosso para estar perto de vocês, viu? Segundo informações, a nova fazenda milionária de Gustavo Lima possui cerca de 39 mil hectares de áreas agricultáveis e pronta para o plantio. Além disso, ela possui campo de futebol, galpão para secagem e armazenagem de grãos, casas de funcionários, pista de pouso particular, piscina, maquinários agrícolas,
rebanho de corte, dentre outros componentes. Mas e você? O que você achou a respeito dessa história, dessa nova compra, dessa nova aquisição do cantor Gustavo Lima e sobre essa polêmica que vem rodeando o cantor nos últimos dias? Deixe aqui nos comentários a sua opinião e não se esqueça de se inscrever no canal, deixar aquele like e acionar o sininho de notificações. Por hoje é isso, pessoal. Um abraço a todos e fiquem com Deus!